Não toques, não toques. Deixa-me vou trocar aqui uma. Okay. Oi? Olha. O que é que está, Biondo? Está a treinar, não. Tu lá também, moço. Olha, Raquel. O que vais trocar aí? Enquanto eu estava a programar, tu tocaste-me aí na concertina e então fizeste aqui coisa. Vou só eliminar isto. Ok. Deixa eu brincar. Really, man? Fuck! Também tinhas esta aqui ligado? Quem? Okay. Este aqui também estava ligado? Não. Não mexas, deixa estar aqui no estado. Ah, Pedro, ando aqui a experimentar umas coisas novitas. Espera aí, o ritmo malhão. Pequenito vai aprender rápido.
Rapaz, vais devagar. Mas tu não tinhas um mesmo mais malhão? Isto é muita farrobosada. Thank you.
bocadinho mais. Aqui o acorde, a Roland. Escolhe para aí uns. Qual
é que eu... Mas o que é o quê? Acordeão ou concertina? É igual, vês bem aí um acordeão fixe. Thank you.
Guardaste tudo mesmo. Aguardaste tudo.